Enfim, pra tocar também música leve. Se você vira, você também pensa que é um extrato, dependendo do clima. Então os pedais têm tudo a ver com isso, e a configuração da guitarra também tem tudo a ver com isso. É, chegando agora no último tópico, a gente vai falar de segredos de alguns pedais, né? E como utilizar. Às vezes a gente tem dúvidas, né, de algumas coisas. E como tava falando da minha sequência, eu uso o preamp, eu acho que ele é muito importante no seu setup, para quem usa o setup, porque às vezes você vai tocar em alguns lugares que não tem amplificador e entra naquilo que você falou lá atrás: ah, mas eu comprar uma mesa e uma caixa amplificada, uma caixa, né, com amplificador e tal, não rola, entendeu? E se o cara tiver um preamp, ele já resolve isso, ele faz a simulação. Eu uso o Sansamp. A gente também tem um GDI 21, que também eu sou apaixonado por ele, sempre usei ele. Simula macho, mesa bug e Fender, né? Aquela característica do médio, do grave e do agudo. E é importante, às vezes você vai fazer um show, às vezes você vai tocar na igreja, não tem, igual eu tô aqui com a menina que eu toco. Chegou lá na igreja, só tinha fone, mais nada. Falei, agora como é que eu faço? Mas aí o preamp, você liga o preamp e você acaba que você consegue, não coloca igual no amplificador, num cubo, né? Assim, você não tem esse som, essa força, né? Esse timbrão na cara, mas você resolve, você vai chegar, você vai tocar. Então é muito interessante você ter um simulador de amp no seu setup, com a sua diferença. De ligar até o meu. Centro e o clássico, e você tem outros timbres de amp também, se você quiser. Na década de 80, meio Van Halen, teve no centro, ele é mais na cara. Às vezes ele tem um amp maneiro, mas não dá pra ficar carregando pra cima e pra baixo.
Então, chega num local para tocar e não tem o, um amp, não tem nada, e ele vai tocar e vai ter caixa de abelha e vai conseguir arrancar um timbre maneiro. Então, essa é um lance legal. Você sempre está usando um preamp, você com setup. Eu já vi gente com pedaleiro usando. Você já viu? Gente com pedaleiro usando o... Eu tô aqui que eu tô... Meu celular tá toda hora bloqueando e eu tô com alguns textos aqui. E ele... O cara com pedaleira vai lá e compra um preamp porque ele curtiu aquele som do preamp. E aí é um outro problema, voltando aquele problema lá de cima. O cara tem uma pedaleira e tem que ficar comprando pedal. É, o cara tem uma pedaleira enorme e tem um setup do lado. Então, você vê que aquilo ali foi um investimento errado. Né? Porque ou você usa uma coisa ou você usa outra. Então, os caras usam os preamps agarrados na pedaleira. Só dá. É, eu também tenho aqui o delay, né? Usando o tap tempo nele. Então, o que eu faço? Eu uso dois tipos de... Tap tempo é o seguinte, é para você acertar o tempo. É, o tap tempo ele foi feito para a banda que não toca clicada. Né? Os caras que não tocam com metrônomo, baterista, sabe que o baterista sempre corre, ou atrasa, ou... ele sempre tá no meio da banda ali. Não todos os bateristas vão. Mas corre ou. Então o tap tempo serve pra isso. Você tá com um delay, tá usando uma parada ali, um clima meio beat, né? Meio australiano, aquela pegada de Hilson, de Jesus Couture. Você vai lá e acerta o tempo. Eu uso ele na figura aqui de colcheia pontuada, porque é o que dá o clima da parada, mas ele tem também ser mínimo para você usar esticadão ou você fazer essa figura no pé, né? Que é semelhante a... Aqui, alterando esse mínimo, aqui, ó. Você tá com ele aqui, ó. Isso aqui é quando ele colocar uma figura no setup. Então você tá com o tempo aqui, ó. Você joga aqui, ó. Tá, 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 tá. Tá vendo? Tempo aqui, ó. Eu fiz isso muito tempo, porque tinha um trombone de um pedal de delay desse tamanho, que não tinha tap tempo, mas não tinha figura lá pra mim. Então eu tinha que ficar fazendo isso. Imagina, o cara correu. Aí o cara devagar, eu tinha que ficar igual um doido correndo atrás do baterista, e não dava. Agora, com esse pedal aqui, com essa figura, eu vou lá no tempo. Um, dois, três, foda. Aí você toca seu chip, chuva, a vida toda. Aí usa esse foise, né, um pedal de drive que, cara, ele tem um som louco. Mas ele gordo e não é tão pesado. Então, para essas ondas, para fazer esse clima, ó. Um negócio mais varrido. Mais leve, né? Mais na onda. Alguém tem alguma pergunta a fazer sobre delay?